Fala galera, sejam muito bem-vindos ao canal. Hoje estou trazendo mais uma novidade para vocês. Estamos se aproximando aí do período de Black Friday e estarei trazendo este conteúdo muito especial para vocês. Estarei comparando o preço da Outlet da Nike com o preço que você encontra na internet, para mostrar para vocês que vocês conseguem pagar bem mais barato do que vocês imaginam pesquisando bem. E se você gostou dessa novidade, já vai deixando o seu like, curte bastante para ter mais vídeos como este, já compartilha com seus amigos e fique por dentro aí das novidades. E olha só galera, encontrei aqui o modelo do Cosmic Unity saindo por R$599,90. Para quem está procurando este modelo, eu recomendo comprar aqui. Este modelo eu encontro em outras lojas na faixa de R$1.000 até R$1.100. Encontrei aqui o modelo do LeBron saindo por R$499,90. E você que quer fazer a compra pelo site, fique à vontade para pagar R$700. E olha só pessoal, mais um modelo do Cosmic Unity saindo por R$699,90. Este modelo é encontrado aí por mais de R$1.000 no site. E aí galera, está curtindo essa novidade? Deixe o seu like para fortalecer este trabalho, ele é muito importante para entender que você está curtindo esse tipo de conteúdo e postar mais conteúdos como este. E para não falar que a Outlet é sempre mais barata que no site, encontrei o modelo do Air Force One só 9 centavos a menos que no site. LeBron Whitney saindo por R$399,90. E para você que assim como eu comprou ou está procurando este modelo, sabe que está por um bom preço. Eu encontrei ele na Sportbras por R$450 e levei. E para quem vai na Outlet e acha o Air Zoom Turbo Next caro, surpreenda-se sabendo que ele custa mais de R$700 na internet. Lembrando que o objetivo do canal e do vídeo é mostrar para vocês que vocês podem pagar mais barato em tênis originais se pesquisar bem. E olha só pessoal, o modelo do Air Max 90 que eu encontrei aqui saindo por R$549,90. Você encontra ele na internet por mais de R$600 na promoção. E olha só pessoal, o modelo do Zoom Freak 2 saindo por R$399,90. Você encontra este modelo aí na internet por mais de R$500. Zoom Spin 3 saindo por R$399,90. Você encontra este modelo na internet por mais de R$500. Quer ficar por dentro das novidades das melhores outlets de São Paulo? Se inscreva no canal e acompanhe as novidades semanais. Lembrando que quem pesquisa economiza. E para você que está procurando o modelo do Nike Zoom Gravity 2, está valendo mais a pena comprar pela internet no site da Netshoes, que você encontra ele um pouquinho mais barato. E olha só pessoal, aqui você também encontra modelos de chuteiras por um bom preço. A galera também pede para mostrar os vestuários e eu vou mostrar o que você pode encontrar por aqui. Thank you.
do lado feminino você também encontra boas opções. Para você que está à procura do Blazer City na Sport Bras e no site você encontra mais em conta. Este modelo está esgotado nos sites da Nike do Brasil, então não consigo comparar o preço em real. Encontrei em sites gringos por 180 euros. E é isso, pessoal. Muito obrigado por assistir esse vídeo. Você que curtiu este conteúdo, deixe seu like para fortalecer este trabalho. Se inscreva no canal para acompanhar todas as novidades. E até o próximo vídeo.